se acende, que queima, inflama e me faz ser um novo crente. E aí, pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Contos de Sonho. Hoje eu vou estar querendo deixar para vocês, pessoal, o significado de sonhar com roubo de banco. Então, geralmente o sonho com roubo de banco é um indicativo que no momento você deve se contentar com a situação que você está vivendo. É tipo assim, você tem que se contentar com as coisas que você tem, porque tem pessoas que têm, às vezes, tudo o que precisa, porém não está contente com aquilo que tem. Então, planeje as coisas para o futuro e tenha calma para cumprir suas metas, sempre observando os seus limites de sua capacidade. Se você estiver em um banco que está sendo roubado no seu sonho, isso indica, né, que sua posição profissional não vai ser alterada nos próximos tempos. No entanto, se você estiver participando de um roubo a banco, o fato mostra que você poderá ter ascensão profissional. Então, pessoal, isso aqui foi um pequeno significado, né, para o sonho de sonhar com roubo de banco. Geralmente, né, igual o sonho mostra mais que você deve se contentar com as coisas que você tem. Tem pessoas que elas não se contentam com as coisas que têm. Às vezes não falta nada, porém ela sempre quer ter mais, sempre quer ter mais. E o sonho assim com roubo de banco, ele mostra um pouquinho assim a sua ganância por dinheiro, entendeu? E a ganância por dinheiro não faz bem às pessoas. As pessoas têm que se contentar com o que têm. Se você não tem tudo que você precisa atualmente, você pode esperar, você pode ter certeza que o que é para ser seu, vai ser seu. Não adianta você querer ter o que você não pode ter. A gente tem que querer ter aquilo que a gente pode ter, porque hoje em dia as pessoas querem ter tudo e ninguém pode ter tudo, entendeu? Olha só uma comparação. Às vezes você não tem dinheiro suficiente para comprar o carro do ano, mas você tem saúde. E olha o outro lado, às vezes o rico, ele tem um carro do ano, mas ele não tem a saúde que você tem. Então você deve agradecer a Deus pelo que você tem. Você não deve assim querer ter o que os outros têm, porque isso não faz bem para você. A ganância não faz bem para o ser humano. E você, quando sonha com roubo de banco, significa que você está querendo ter mais do que você tem. Você está querendo ter o que você não pode ter. Um roubo de banco, ele representa muito dinheiro, então você está querendo ter muito. Você vive uma vida assim pensando em ter muitas coisas. Isso acaba não sendo assim legal para você espiritualmente. Isso acaba te afetando. Então, pessoal, se for o significado do sonho de hoje, vai ter curtido esse vídeo. Se puder, pode deixar seus comentários. E até o próximo vídeo, pessoal.